O grafite foi reconhecido como manifestação cultural brasileira, através de uma lei sancionada pelo presidente Lula no último mês, mas ainda enfrenta desafios para ser valorizado como arte contemporânea. Por isso, as artistas Mimura Rodrigues e Amanda Panquil se uniram para criar a produtora Seiva Cultural, que reúne outras mulheres grafiteiras para colorir muros na periferia de São Paulo. Para que estas paredes terminem assim, os tênis e as roupas dessas artistas precisam ficar assim. São litros e litros de tinta e horas de trabalho que ajudam a contar histórias. Amanda, Mimura, Irene e Mina são grafiteiras formadas e atuantes em periferias. Os trabalhos delas homenageiam, sobretudo, mulheres símbolo de tudo o que representa viver nesses locais. Cada uma tem sua estética, sua linguagem, mas todas temos uma temática em comum, né? Que eu acho que é muito sobre o universo feminino. Os prédios desse conjunto residencial no extremo sul de São Paulo foram escolhidos para receber 7 obras delas e de outras grafiteiras. A iniciativa faz parte do programa Museu de Arte de Rua da Prefeitura de São Paulo. O painel que a Amanda está terminando numa das torres representa os laços da feminilidade. Aqui eu trago um pouco dessa temática, né? Com a questão da conexão. Aqui a ligação pelos cabelos, né? E pelas mãos. Já a Mina viajou quase 3 mil quilômetros para retratar uma personagem icônica de Belém do Pará. Esse painel ele é uma homenagem à professora Zélia Amador de Deus, é uma professora da Universidade Federal do Pará, uma professora de arte e também do teatro, mas também é uma figura muito importante para o movimento negro nas lutas e nas causas. Uma das causas que se destaca é a luta pela questão das cotas raciais. No último mês, uma lei sancionada pelo presidente da República reconheceu o grafite como manifestação cultural brasileira, junto do cartoon e da caricatura. Um passo importante para garantir que paisagens anti-cinzas continuem sendo coloridas por aí. Mas essas artistas aqui ainda querem mais. Tanto que duas delas se uniram para formar a própria produtora de grafite, a Seiva Cultural. Tudo para continuar levando a arte aonde ela ainda precisa ir. Que parte do que a gente faz é conseguir difundir a cultura para todos os lugares, né? Porque, teoricamente, a cultura de rua é democrática. Quem mora aqui e vê um verdadeiro museu todo dia no quintal de casa, não tem dúvidas do bem que isso faz. A gente fica encantado só de ver. E aqui deu uma outra vida, assim, em relação a todos esses desenhos que foram feitos. E tem causado um efeito, assim, um impacto maravilhoso.